Eu tô aqui com o meu segundo vídeo no YouTube. Hoje eu vou mostrar como fazer um avião que voa muito. No final do vídeo eu vou mostrar como ele voa. Beleza, pessoal? Então, pessoal, a gente vai começar. A gente vai dobrar a folha ao meio. Vocês vão ver que ela vai ter uma linha aqui no meio. Então vocês pegam e dobram, que tem aqui. Pega a outra ponta. Vai ficar assim, ó. Então, vocês vão lá, tá vendo essa ponta aqui, essa ponta? Vocês vão lá e vão pegar e vão fazer assim. Então, pessoal, vai ficar assim, que nem uma carta, como se parece uma carta. Então, vocês vão pegar essa ponta, vocês vão pegar essa ponta e vai vir até essa linha do meio. Ficou assim. Você vai pegar a outra ponta e vai fazer a mesma coisa. Vocês vão ver, galera, que vão ter uma ponta bem aqui, ó, parecendo um triângulo. Vocês vão lá e vão dobrar ela pra cima de novo. Vai ficar assim. Vocês vão lá e vão fazer assim com o avião. Isso aqui. Ó, vocês vão dobrar assim pra cima, vai ficar assim, ó. Viu? Vocês vão deitar no chão assim, do avião. Vocês vão pegar a asa e vai no máximo, do jeito que vocês quiserem, fazer assim, ó. Do outro lado. Ficou assim, pessoal. Se vocês quiserem que o seu avião fique melhor, vocês vão voar mais, não conseguir voar muito, vocês vão abrir de novo e vão fazer assim, ó. Pegar as duas pontas e dobrar. Até onde vocês quiserem, pessoal. Dobrar aqui de novo. Vocês vão lá, se vocês quiserem, vocês também podem pegar isso aqui, fazer assim. Fazer de outro modo, pessoal. Então, vocês vão lá, vão deixar assim a asa. Daí, vai ficar assim. E ele tá pronto, galera. Agora eu vou mostrar como ele voa do lado de fora. Pessoal, agora eu vou mostrar